Folclore é uma palavra de origem inglesa. Surgiu em 1846, quando o inglês William John Thoms publicou pela primeira vez o termo folclore, para designar uma corrente de estudos criada para analisar, pesquisar e entender as manifestações espontâneas de um povo. No Brasil, o Dia Nacional do Folclore, 22 de agosto, foi instituído por decreto em 1965. Em Goiás, além do dia 22, o Estado comemora o folclore durante todo o mês de agosto. Em quase todas as cidades do interior goiano, as festas populares, em sua maioria de conteúdo religioso, são as mais expressivas manifestações folclóricas. São as folias de reis, de origem europeia, que comemoram no mês de janeiro a chegada do menino Jesus. As congadas, que rememoram as lutas dos negros e saem às ruas durante as festas religiosas. A catira, dança só de homens, a mais brasileira das danças. A cidade de Goiás é um exemplo rico de folclore. O folclore tem aqui tempo e espaço para se manifestar. Nos becos estreitos, carregados de magias, lendas e superstições. Na beleza da cerâmica popular, arte passada de pai para filho. Na delicadeza dos alfenins, genuínas obras de arte da culinária goiana. Folclore é também a Semana Santa na cidade de Goiás. São manifestações antigas do catolicismo folclórico. Incluem rituais puramente religiosos e rituais profanos, que são as dramatizações que o povo faz a partir da interpretação do Evangelho sobre a paixão e morte de Cristo. A fé é o elemento predominante. Na cidade de Goiás, o ponto alto das comemorações é a procissão do fogaréu na Quarta-feira Santa. Meia-noite de quarta-feira. As luzes da cidade se apagam. Os farricocos, esses homens encapuzados que representam os soldados do rei, têm uma missão a cumprir: prender Jesus. Com tochas acesas nas mãos, saem da Igreja da Boa Morte em marcha acelerada pelas ruas da cidade. O povo acompanha a marcha em silêncio. A primeira parada é na Igreja do Rosário. A mesa preparada representa a última ceia de Jesus com os apóstolos. A perseguição continua. O toque do clarim alerta. Jesus foi preso. Jesus está representado no estandarte de linho pintado no século XIX. A cerimônia chega ao fim. Os farricocos apagam silenciosamente as tochas e a procissão se dispersa. A poeta e doceira Cora Coralina foi uma das escritoras goianas que mais viveu, sentiu e retratou a arte, os costumes, a vida do povo goiano. O nome de Cora era Ana Lins dos Guimarães Peixoto Bretas. Quando criança, era conhecida como Aninha. Começou a escrever ainda jovem, quando adotou o pseudônimo de Cora Coralina. O talento de escritora levou Cora Coralina a publicar vários livros e a ser reconhecida nacionalmente. Cora nasceu nesta casa no dia 20 de agosto de 1889.
Morreu em 1985, com 96 anos. A Casa Velha da Ponte, como é conhecida, é ponto de referência histórico, turístico e cultural de Goiás. A escritora dizia que seus poemas recriavam sua própria vida. O vizinho é a luz da rua. Quando o vizinho está com a sua casa aberta, suas janelas abertas, a rua está toda iluminada. Quando o vizinho viaja, fecha portas e janelas, é como se apagasse a luz da rua. E quando o vizinho volta, reabre portas e janela, é como se acendessem todas as luzes e nós todos nos sentimos em segurança. Esses carros de bois, transporte tão rude e antigo, cumprem ainda nos dias de hoje o ritual de fé dos milhares de romeiros que vêm de vários pontos do estado para a festa do Divino Espírito Santo de Trindade. Meu prazer é trazer os mantimentos para os pobres, sair do carro e vir todo ano, e vir nos pés de Junta Eterna. A festa acontece todos os anos no primeiro domingo de julho. Revive uma tradição que começou por volta de 1840. O culto ao Divino Espírito Santo teve origem num medalhão de barro gravado com a imagem da Santíssima Trindade coroando a Virgem Maria. O medalhão foi encontrado por um casal que roçava o pasto de sua fazenda no município de Barro Preto, hoje Trindade. O ponto alto da festa do Divino é a missa celebrada no domingo pelo Bispo de Goiás. Durante a semana, missas, novenas e procissões compõem o roteiro dos fiéis. Eles pagam promessas por bênçãos e milagres alcançados. A promessa mais comum é percorrer a pé os 17 quilômetros da Rodovia dos Romeiros, que liga Goiânia à Trindade. É no mês de maio que os cavaleiros começam a enfeitar os animais para a grande festa em homenagem ao Divino Espírito Santo, as cavalhadas. O ritual se repete há quase 2 séculos em várias cidades de Goiás. São 12 dias de louvor ao Divino. Os 3 últimos são mais voltados para as manifestações folclóricas. As cavalhadas representam as lutas travadas entre as tropas do imperador cristão Carlos Magno, no ano de 800, e as tropas dos mouros, que invadiram a Península Ibérica. Os cavaleiros cristãos vestem-se de azul e os mouros de vermelho. A encenação conta ainda com outro grupo que faz evoluções no campo. São os mascarados. Conhecer o significado das festas, da arte popular, participar, preservar e divulgar as manifestações folclóricas nos enriquece e nos transforma. Deixamos de ser meros espectadores ou turistas e nos transformamos em autores responsáveis pela produção da nossa história. Música.